Olá, amigos da sublimação. Eu sou o Matheus. Você está no canal do Mário Maria. Você está cansado de saber? Já se inscreve e taca um like. É assim que funciona aqui. Então, esse vídeo é um vídeo rapidinho para falarmos da feira que vai acontecer em São Paulo amanhã. Ó, hoje é dia 19 de março de 2019. Então, a feira, a FESPA Brasil, começa amanhã, dia 20 de março de 2019, tá? Em São Paulo, lá no Expo Center Norte, tá bom? A partir da 1 hora. Perdão, deixa eu ver aqui, acho que é 10... Não, é isso mesmo. É da 1 hora, das 13 horas às 20 horas, tá bom? Eu estarei lá, não sou expositor, não sou convidado de honra, tá? Não tem nada disso aí. Muita gente tá me perguntando que stand que eu vou ficar, se vai ter palestra e curso meu lá. Não vai, tá bom? Eu vou estar lá igual vocês, quem estiver indo lá. Estou passeando, vendo as novidades, batendo um papo com o pessoal, fazendo contato, network, vendo amigos, fazendo novos amigos. E quem sabe ver você lá, né? Eu ficaria super orgulhoso de ver você lá em São Paulo, ter essa oportunidade, porque eu fico aqui nesse... onde Judas perdeu as botas, né? No interior de São Paulo. A gente fica aí quase 500 quilômetros de São Paulo, né? Então, você que vai na feira, você vai me encontrar lá, que eu vou estar rodeando. E você que não vai ter a oportunidade de ir nessa feira, você pode seguir a gente no Instagram, o nosso Instagram, Mário Marias, tá? Porque eu vou estar atualizando. Vou começar a gravar desde a viagem nossa até São Paulo, vou bater papo, falar das minhas impressões, as minhas observações da feira, tá? E vou ver o que eu consigo de legal para mostrar para vocês. E o YouTube eu vou depois gravar um vídeo, um resumo, tá? Mas no Instagram é o que a gente vai estar mais atualizando, é mais rápido, nos stories, né? Então segue lá, Mário Marias. O Instagram tá aqui embaixo, ó. Hã? Não vai ter edição esse vídeo? Não vai aparecer meu Instagram aqui embaixo? Cadê o editor aqui do canal? Nossa, eu só queria que aparecesse aqui assim. Isso! Ah, muito obrigado, editor. Ficou bom, hein? Ficou bom. Coloca aquele efeito que entra e depois sai de ladinho assim, ó. Ou aquele que entra assim de uma vez, vai dando um zoom, viu? Segue a gente lá. A gente posta novidades de produtos acabados que a gente faz, novidades dos cursos, dicas, tá bom? Obrigado, editor. Então espero vocês na FESPA, espero vocês no meu Instagram. E se eu ficar meio sem responder vocês no WhatsApp, no YouTube, é porque vai estar corrido, eu vou estar meio offline aí, tá? Eu vou estar só com o celular, que eu tenho 3 WhatsApp para poder atender alunos, clientes, etc. Eu vou estar com um só. O pessoal que vai ficar aqui na loja para ela ficar aberta, eu falei para eles qualquer coisa, mandar para mim a dúvida, tá? Mas dificilmente a gente vai conseguir atender todos, tá ok? E é isso. Vai ser uma semana muito legal. Vou tentar trazer bastante novidade para vocês aqui no canal e no Instagram. Forte abraço, boas vendas, fui!